Então tá aí, galera. Concluído. Agora acho que é meio-dia, meio-dia 15. Eu acabei de acabar. Mas tá concluída a parte que faltava ali, ó. Tudo feito e colocada a fita já, tudo certinho. E também metade dessa área aqui, ó. Tá? Então, enfim. O que tinha de estrutura, já está tudo fixado, a manta térmica. E agora é adquirir mais material para fazer a parte da estrutura. Enfim, vou adquirir a madeira e daí eu vou fazer aqui. E eu acho que eu já vou ir lá para outro barracão lá. Por mais que aqui e ali também tem que ser feito, do lado de dentro ali, mas são locais que não são utilizados com frequência. Vai ser feito também, mas eu só estou dizendo no que é mais prioridade. Então, aí eu já faço a estrutura daqui, faço a estrutura de lá e provavelmente começo colocando a manta térmica lá. Para depois vir para cá, porque de uma certa maneira a questão da temperatura e tudo mais, é óbvio que no contexto todo, aquele espaço ele tem um impacto maior na questão de a temperatura ficar mais alta. Ali é uma área significativa, mas toda aquela questão lá é um telhado mais alto, então por isso que eu não comecei por lá. A prioridade era aqui, ó. Telhado de ferro também, mas aqui é mais baixo, lá é telhado de ferro, só que é mais alto. Mas enfim, eu acredito que já vou adquirir o material suficiente para fazer tudo na questão da madeira, para fazer a questão da estrutura. Aí, utilizo toda a manta térmica que sobrou. Teve que fazer alguns recortes e tudo mais, principalmente para finalizar os cantos. Aí tem pedaço que sobrou aqui, tem pedaço que sobrou ali, e a gente vê como que dá para aproveitar. E sobrou uma quantidade boa, eu acho que de um dos rolos de 50 metros que tem os 40 e tantos metros linear lá, acho que 43 metros linear, eu acho que foi utilizado uns 10 ou 15 só. Ou seja, tem uns 30 lá. Eu acredito que o que tem ainda vai dar para fechar aqui esse pedaço, que aqui é prioridade. Aqui eu tenho a serra ali que eu trabalho e tudo mais. Então aqui é uma prioridade fechar aqui. Aí vamos para lá e também fechamos lá. Aí avalia o que mais falta de manta térmica para adquirir próximo já da quantidade para não sobrar material. Aí por último eu faço aqueles cômodos ali do cantinho e esse daqui também. Beleza? Então é isso aí, galera. Então gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal e assim que possível eu posto mais uma continuaçãozinha aí com o andamento do processo. Falou!